E aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo do canal Arden Games. Aqui é o Riden, trazendo mais um vídeo de Overwatch. E hoje vamos abrir aí 12 caixinhas. Tô ligado que vocês curtem, né? Principalmente que eu sou um cara meio azarado, não sou muito bom de vir skin lendária, né? Mas vamos ver se a gente dá sorte hoje, hein, galera? Vamos lá então. 12 caixinhas aí. Partiu, primeira caixa. Olha o tanto de gold que eu tenho, cara. É sério, eu não sei o que gastar. Mas juntando aí, uma hora eu decido no que eu gasto. Vamos lá, primeira caixinha. Bom, a primeira caixa minha sempre vem azul. Então, certeza, não vai ser diferente. Vai vir um item azul ou dois. Vai lá. Quer ver? Eita! Ô, rapaz, uma highlight aí? Um emote. Beleza, equipa aí, não tem nenhum emote, não tem nada de emote de ranço, então, perfeito, olha que legal. Bacana, curti, curti esse aí. Ok, próxima caixa, vamos lá, já deu um pouquinho de sorte aí, hein. Olha lá, opa. Ah, esse repetido eu tenho, é que eu uso. Tá bom, já mais gold. O poder da ciência. Eita, poder da ciência. Quando erra ult, né? Pode dar esse gritinho, tá valendo. Próxima caixa. Vamos lá, tá, o negócio tá legal, tá interessante. Ei, Gold. Prévio de visual, eu tenho já uma lendária dela. Ok. Esse que eu acho da hora. Acho bem bacana esse. Próxima caixinha. Ai, vai. Oh, meu Deus. Visual aí, Symmetra. Eu tenho uma lendária dela. Esqueci o nome dela. Próximo. Próximo. Ok. Vamos pra próxima. Oh, meu Deus. Vem, vem, vem agora, agora, agora. Meu Deus. 500 de gold. E essa aqui, antiguidade do Bastion, caramba. Tá, não são, não é um herói que eu costumo jogar. Eu acho engraçado que ele gira, eu giro, giro, giro e volta lá. Pose da vitória do soldado. A equipa aí não tem nada de pose de vitória dele que eu me lembre. Caramba, que legal. Que legal. Primeira vez na história. Minha. Eu pego duas épicas, duas lendárias assim. Ok, veio gold, mas tá bom. 2.370. Aí vai, próxima. Olha que negócio que vicia. Oh! Ah, repetida, dois repetidos. Nossa, olha, my gold. Meu Deus. Eu acho legal esse ícone. Acho bem bacaninha. Próxima. Mas não é que tá interessante isso? Olha lá, equipe essa pose da vitória, achei legalzinho. Pra zoar, né? Pra zoar, né? A cara de zoeira dele. Você é apenas humano. Você é apenas humano. Apenas humano. Ok. 5 caixas, galera. Nossa, não. Hoje o negócio tá bom. Tá interessante. Repetido. Essa aqui eu tô usando, se eu não me engano, eu uso no Winston. Ordens médicas. Olha o desenhado. Legal. 4 caixas. Vai, vai. É agora, hein? É agora, hein? Pose da vitória. É, não, eu acho que não tem pose da vitória da Zarya. Legal isso aí. Bacana. Ah, esse aqui é o Reinhardt. Caramba. Ai. Vem mais uma. Só mais uma dessas três, vai. Só mais uma. Ah. Nossa, tá começando a vir muito Dá repetido. um tempo. Ei, não. Volta aqui. Abre aí. Ah. Nossa, olha só. Vocês estão vendo tanto. Vim crédito, é repetido. Deixa eu equipar crédito. Ah, não dá.
Ai, nossa, 2700. Galera, última caixa. Eu acho que lendária não vem mais, não. Nossa, aquilo foi muita sorte. Lendária, épica. É, adorada. A gente quer adorada, né? Então vai. Abrir caixa. Ai, boa sorte. Última, última. Vai, vai, vai. Tá. Ah. Repetida, mais uma. Qual que é essa aqui? Ah, esse é legal. Esse é bacaninha. Equipa aí. Legal, legal. Ganymedes. Oh, essa é da hora, hein? Eu gosto de jogar de Lúcio nas horas vagas. Bacana, bacana. Tá aí, galera. Tá aí. Pô, legal. Quantos de gold? Opa, quantos de gold mesmo? Cadê? 2715 de gold. Caraca. Vão dando ideia aí, galera. Que a gente compra aí? Eu tenho bastante coisa, meu. É que não dá pra mostrar aqui, mas tem muita coisinha aí. Reinhardt mesmo só tem uma lendária. Tem a pose da highlight dele, sentando o martelo no chão. É. Mas beleza, galera. Tá aí. Tivemos uma caixa boa. Caraca. Nossa, podia ter vindo uma skin. Mas 500 de gold tá bom. Galera, valeuzão. Aquele abraço. Nos vemos no próximo vídeo. Fui.